Olha só o lugarzinho. A gente tá. Onde é que a gente tá indo, Edu? Na Cachoeira dos Bugres. Na cascata do Rio dos Bugres. E aí a estrada é muito legal pra cá. Mas é alto, né? É alto, né? Olha só lá atrás. Ai, não dá pra ter uma dimensão assim, sabe? Ó, o piazito tá aqui. Mas é muito legal, né, amor? Muito show. Bah, muito bonito. O dia tá lindo. A gente vinha comentando, né, amor? Que a gente tá tendo a sensação aqui em Urubici. Que a mesma sensação que a gente teve lá em... Em Eu-Xau-Tem. Que é aquele lugar que tu vai... E tem tanta coisa pra fazer. Parece que não é suficiente o tempo, sabe? E que tu fica sempre com vontade de quero mais e tal. E esse lugar aqui é muito assim. É muito bonito. Nossa. Cada um. Olha ali, só porque eu falei o passarinho. Tadã! Vou deixar todo mundo tonto, porque olha só. Fico fazendo logo. Cadê o passarinho? Sumiu já. Tinha um passarinho ali na árvore. Demais. Tá a caminho aqui ainda do Rio dos Bugre, da cascata do Rio dos Bugre. Nós só não tem nada aqui na volta. São 23 quilômetros de Urubici, do centro ali até aqui. E a gente resolveu parar pra fazer um pipi, né, Edu? É. Mas agora, aqui é o nosso sistema de carregar o Quinho e o Lilico. Eles têm, ó... Cinto de segurança, fraldinha ali, para caso necessário. E nós temos um banheiro no piazito também. Ó, não é só na felicidade, a gente agora carrega um banheirito portátil atrás do piazito, caso necessário. Né? Olha o luxo. Né? A gente nem isso não deixa na natureza. Ó, tudo preservadinho, bonitinho. E o pipizinho também tá preservado. Né, Edu? Isso aí. Isso é mais chato que é numa curva. É. Cheio de tiro. Ah.
pra ir na cascata do Rio dos Bugres. Chega na casa da família do seu... Como é o nome dele? Do seu Eloy. Ó, e aí tem... Daqui vai a pé. Olha os patinhos, que amor. É um lugar bem bonito. Olha lá, os patinhos estão fugindo. Olha os patinhos. Mamãe chamou os patinhos, Edu, pra fugir da gente. Olha lá. Vamos sair daqui. Vamos fugir. Mas lugares tem bastante, né? Vai. Sim, só vão trocar de açude. Lá tem outro, lá com os... Lá é mais filhotinho ainda, mais novinho, ó. Ai, que amor. Ó, agora vai essa outra famíliazinha se juntar. Ai, que amor. Primeiro mirante. Rumo ao primeiro mirante. É engraçado porque tu pisa, o chão é fofo. De chachim. Parece uma turba, uma turva. Uma tumba. Não me lembro o nome daquela vegetação. Barbaridade. Olha. Olha o negócio, o nível que é. Cascata do Rio dos Bugres, gente. Olha só. Que loucura. Que lindo isso, né, amor? Impressionante. E lá tem outra, ó. Isso. Aí tem um outro. Ali, ó. Não sei se o outro mirante é pra essa. Que ele falou. Sim, tem dois. Outra cascatita, a cascata da bigorna. Pois é, será que ela tem um formato de bigorna? O que que será? Que lugar, né, Edu? A gente tá impressionado, assim, com a beleza natural, assim, do Urubici, sabe? Olha só, olha esse silêncio. É impressionante a quantidade de xaxim. Olha só. Vai subindo nas encostas. Muito legal. Lindo. Terminando aqui a trilha da cascata do Rio dos Bugres e da cascata da Bigorna. Ah, muito legal. A gente recomenda o passeio. Muito legal. A gente pagou R$ 20 a entrada, porque tudo aqui é terreno particular, mas valeu muito a pena.
porque é um passeio relativamente curto, mas demora mais pra chegar aqui, né? E aqui tu fica mais ou menos, acho que uma hora e meia aqui dentro. É. As trilhas são bem curtinhas. Trilhas mas bem vistas, fácil, assim, nível fácil, fácil, tem fácil. Tem um canyon ali, tem na beira do canyon, tem os... Ah, e legal. A paisagem é muito bonita, bem tranquila. É linda, a estrada é super acidentada, complicada, carro... É, passeio vem tipo, na mãe, assim, né? Né? É, assim... Tem que vir com cuidado. É. A gente veio, tipo, perto das 9 horas e a estrada tava boa, tipo, choveu ontem. Só que nos trechos onde não tinha batido sol ainda, tava embarrado. Então, se choveu o dia anterior, tem que vir um pouco mais tarde, que dá tempo do sol dar uma melhorada. E bem tranquilo, assim, pra vir, né, Edu, com criança, né? Ah. Se quiser vir com criança, dá tranquilo. Porque as trilhas aqui são bem fáceis para acessar. Claro, não vai ir na cascata, vai ter a vista das cachoeiras, né? Mas, mesmo assim, vale super a pena. E a estrada, Edu, né? Linda. É linda, meu Deus, estrada muito linda.